E aí galera, beleza? Hoje trago mais um vídeo para vocês no canal. Vou comentar sobre o meu gabinete custom 1 de 12, que veio lá da G Souza Gabinetes. Tem unboxing no canal, para você que ainda não conferiu, corre lá. E também vou revelar o falante nacional que vou estar utilizando com ele. Mas antes, deixa o like aí para fortalecer o canal, compartilhe o vídeo e não esquece de ativar o sininho para você ficar ligado nas novidades. Bora conferir? Vamos conhecer um pouco do que foi utilizado aí para a fabricação desse gabinete. A madeira é cedro. Os pés e alças são de borracha vulcanizada. Parafusos todos de inox. Arruelas cromadas. Porcas garra para prender o falante. Painel frontal de MDF Ultra com 18mm de espessura. Jack da Cliff. A parte de marcenaria, que envolve os cortes, os encaixes, né? A parte do ortofônico, plaquinha, isso foi tudo com o Gabriel da G Souza Gabinetes. Mas por que eu estou passando isso para vocês? Porque esse gabinete aqui teve uma participação especial, tá? Que é do João da Ronconi Amps, ele é parceiro aqui do canal e também é parceiro da G Souza. Ele fez toda a parte de tingimento, de selador, verniz, e o Gabriel mandou a alça e os pés, que são padrões aí da G Souza, para o João instalar depois de finalizado, né? Então, agradecendo o João aí pela participação. O falante que eu resolvi utilizar nesse gabinete é nacional, da empresa BGT Speakers, que vem se destacando aí no mercado, né? O modelo é um Inflames. Esse falante utiliza o cone do G12T75 e também alguns elementos do V30, tornando ele híbrido, tá? Uma mistura aí entre esses dois clássicos. Então, esse é o meu novo gabinete custom 1 de 12 da G Souza Gabinetes com falante Inflames da BGT Speakers. Espero que vocês tenham curtido e fiquem ligados no próximo vídeo que vou estar testando esse gabinete com o amplificador Cristallo da Ronconi Amps. É isso aí galera, espero que vocês tenham curtido mais esse vídeo. Quem curtiu deixe seu like, quem não é inscrito se inscreve no canal. Não esquece de ativar o sininho para receber as notificações de vídeos novos. Curtiu o conteúdo, os materiais, os reviews? Compartilha com os amigos e até o próximo vídeo. Valeu!